Alô? Alô? Tá? Que giro. Polícias? Nós não. Ai não. Parece? Vamos fazer um vídeo para o off-roader e a bota dele da pega. Tá certo. Olha, os meninos a brincarem, é lá. Ah, pronto. Paca, paca, paca. Bora! Que maluco vai! Vem por aqui, pá! Partaram-se de rir, olha lá! Ah, foda-se! Foda-se! Olha, vai abrir! Caralho.